Olá, o Família etc e tal está começando. Olha só, você já passou por alguma situação de risco onde você não sabia qual atitude tomar? Pois é, infelizmente, no nosso país, assim como em muitos outros países, as situações de violência são constantes. E aí hoje a gente vai trazer para vocês dicas de como evitar situações de riscos. Para isso, eu recebo hoje o Cabo Israel Alves Soares, atuante na 4ª Companhia do 21º BPMI aqui em Cubatão. E ele vai falar para a gente essas dicas. Seja bem-vindo, Cabo. Muito obrigada por aceitar o nosso convite. Obrigado, para mim é uma honra pela primeira vez estar aqui no programa dirigido aí por você. Eu agradeço o convite em nome do comandante da 4ª Companhia da Polícia Militar, o capitão José Fernandes de Lira Júnior. Estamos aqui e para nós é uma honra, estamos à disposição aí para poder ajudar nas informações aí Tudo possíveis. bem, a honra é nossa, né? Eu conheci o Cabo em 2010, quando eu dei aula no Ulisses, né? O Cabo e o Isso soldado Nunes, que hoje não pôde estar é aqui, verdade. e com o projeto PROERJ, que você vai estar falando também, né, no decorrer do programa. E eu já queria te trazer para falar sobre isso, né? Violência. Infelizmente, a gente vê cenas aí quando liga a televisão, quando lê os jornais. Mas antes da gente começar no nosso tema, eu queria que você falasse um pouquinho sobre a profissão do policial, assim, junto, próximo à comunidade. Porque a gente vê muitos casos, principalmente se tratando assim de crianças, como eu sou professora, eu estou sempre mais próxima a eles, né? Algumas crianças têm medo dos policiais. E eu queria que você falasse assim para eles, né, que estão ouvindo. Conta aí. A função policial, o nosso polícia militar, a polícia militar, por ser um policial fardado, é um trabalho ostensivo, preventivo. O foco principal é a prevenção, ou seja, evitar com que o crime aconteça. Por isso que a viatura, ela é toda equipada com aquelas cores, com os highlights. Olha só, Cabo Israel, fala pra gente. Se você tá desconfiando de alguém que tá te seguindo na rua, o que que você tem que fazer? Numa situação que você perceba que tem alguém te seguindo, tentar acelerar um pouquinho os passos. Você acelerando os passos, procurando o quê? Procurando um local ou de movimento de pessoas, um local seguro, que você veja ali várias pessoas, porque se aquela pessoa tem algum objetivo, se for uma mulher, no caso, você é uma mulher assim, tem um objetivo de tentar agarrar ou fazer alguma coisa, pegar algum valor, alguma coisa, uma bolsa, ele quer agir ali no momento, às vezes até escuro, um local que a pessoa está sozinha, mas quando a pessoa chega num local de movimento, várias pessoas, então isso já vai para ele, principalmente se ele não tiver arma, vai dificultar a ação dele, ele vai ficar meio receoso. Então o ideal é procurar um local seguro Se precisar, e até desvia o caminho, né? Que ia até vai desviar. Às vezes depois. vai ser, mas o local mais seguro é mais longo. Mas para a tua segurança, Muda de. mesmo que você ande 10 minutinhos a mais, Claro. mas você pelo menos andou em segurança, do que às vezes, eu vou adiantar por aqui e aquele local te oferecer mais risco. Da mesma Aí forma, quando você. você está chegando no teu trabalho ou no teu lar e você percebe que tem alguém ali te olhando, é melhor você dar, né, uma volta, Até a trocar de. gente orienta, e justamente, chegando em casa, já vi várias pessoas que eu conheço de que ele falou, já não vou hoje na chegada, né? Muito assaltos à residência. Então a pessoa já chega direto no portão, já, às vezes, controle na Tem o mão, controle. automático, até abrir leva um tempo. Então ele aciona, ali dá um tempo E geralmente esses delinquentes eles já estão observando. Já, A gente eles pensa que estudam, não, é. né? Mas eles estão Ele já vem observando. te observando, às vezes alguns dias até, a tua ação, ó, tal horário, toda vez esse horário.
Às vezes também é bom você variar local, não manter uma rotina, evitar rotinas, né? Ah, todo dia eu venho por aqui, nesse horário. Se você tem outra opção, muda. Quebra aquela rotina, não fica. Isso é até bom pro cérebro também. É que às vezes a gente acaba esquecendo, né? Eu mesmo, meu carro parece que tem uns lugares que ele já sabe o caminho sozinho. Mas a gente tem que estar atenta para isso. E você falou isso. Certo, vai fazer bem também para o cérebro. Porque colocar ele funcionando. Você não deixa ele ali com vício. Ou então em alguma situação, igual a minha filha falou, percebeu que estava sendo seguida. Se tem algum amigo ali naquele caminho, ou parente, para e vai lá tomar um cafezinho. Ah, é? Sem ser convidado, ou entra numa loja, como você falou, né? Isso, tem que percebeu, tem alguém te seguindo, que nem tu falou da loja. Entra ali, eu não ia entrar, mas vou entrar agora. Deixa para ver se aquela pessoa, ele vem te acompanhando, ou se ele vai... Pelo menos ali você entrando, já passa para alguém, já pede ajuda ou qualquer coisa, já procura ligar um 90 avisando a polícia. Tendo cuidado de perceber as características, isso é muito importante para nós. Vestes, né? Isso, se tem alguma tatuagem, alguma Olha, marca. Tudo isso ajuda a polícia, porque quando o Copom ele paga a ocorrência para a viatura... Ele, até no atendimento, vai perguntar para a pessoa que roupa, que calça e tal. Isso e aí é importante tudo fazer isso, porque se uma vai, a outra vai, a outra vai. De repente, até alguém que está ali já agindo, e como não fez a ocorrência, a polícia não está sabendo. É importante. Então, é muito importante isso, né? Registrar. Às vezes, uma bicicleta que foi roubada. Ah, era só uma bicicleta, era velhinha. Que a polícia, ela tem todo um banco de dados. E a polícia... Ela trabalha, por exemplo, a Polícia Militar no policiamento ostensivo, ela trabalha com o policiamento direcionado. Exemplo, nós temos um alto índice de criminalidade em certos locais. Então, tem todo um trabalho de direcionamento do policiamento através da estatística, né, das ocorrências naquela região. Então, todo registro, porque a polícia, claro, só irá ficar sabendo. Claro, e aí também... vocês vão criar, como é que fala, estratégias específicas. Estratégias para tentar ali inibir aquela ação, prender aquele delinquente que está agindo, o modus operandi dele. Olha, sempre é um indivíduo tal cor, é assim, é tal roupa, é tal horário. Então, tudo isso, chegando aos registros da polícia, essas informações... Isso, quando na prisão de um delinquente naquela região, já tem ali, olha, temos várias vítimas, situações, exatamente. E às vezes encontra até com ele objetos de outras vítimas que registrou a ocorrência. Sabe o que acontece? Eu penso assim, cara, que às vezes as pessoas pensam assim, ah, mas foi uma coisa tão pequena, não vai dar em nada, vou lá, vou fazer ocorrência, né? E não vai dar em nada. A gente tem que mudar esse pensamento. É verdade. Porque hoje foi uma coisa pequena sua, amanhã vai ser de outra, esse negócio vai aumentando. E essa pessoa está aí solta, cometendo esses delitos. E que nem eu falo até nas aulas do PROERD, né? Todo grande ladrão aí de banco, essas coisas... Começou com, às vezes, até na escola, pegando um lápis, uma borracha. Aquilo foi criando, né, uma raiz ali e foi crescendo e ele foi achando... Achando agora, que é fácil, né? É fácil, é normal. Então, olha só, se acontecer alguma coisa com você, vá até a polícia e faça a ocorrência, porque isso é muito importante para o seu bem, para a sua segurança, como para os outros. Ainda falando já assim de prestar atenção quando está andando, já... o que a polícia acha desses cursos de defesa pessoal para mulheres? Olha, eu já vi matérias, reportagens a respeito. O bom de uma defesa pessoal é que leva a pessoa, disciplina a pessoa, leva aquela pessoa a ter um certo equilíbrio. Não é ficar violenta. Tem gente que agora confunde, eu virei. Né? Agora eu sou o Superman, né? Agora eu encaro qualquer Mulher situação. Mulher Maravilha, para quem conhece. Até porque o fato de eu ali ter uma defesa pessoal não me garante que diante de uma ação de um criminoso, eu irei ali ter êxito, conseguir, né... levar vantagem, até porque nós temos exemplo, a Polícia Militar, nós somos treinados, nós passamos por
todo ano por treinamentos. Quantos fatos, às vezes, diante de uma ação, ação nossa ali, nós corremos riscos. Então, é importante para essa parte de disciplina, mas... Que vai aprender não só a se defender, mas também... E o equilíbrio dicas, ali... Dicas, estratégias justamente, de como reagir, não é? Como reagir de maneira segura, porque a vida é um bem maior que temos. Maior então, que... a pessoa tendo equilíbrio neste momento, ela irá tomar a melhor decisão ali. Olha, eu tinha uma professora no... ainda na sétima série, né? Quando era a sétima série... E ela, baixinha, assim como eu, ela falava, meninas, vocês têm que andar com a mão fechada assim. Porque, olha, se vier de trás, você só... se estava certo ou errado, eu não sei. Eu sei que até hoje eu tenho esse costume de tanto que ela falou pra gente. E aí é como uma autodefesa, né? Mas fica então a dica aí, porque legal. Esses cursos, na verdade, é pra você buscar um equilíbrio, não é? Agora, o que que... você acha aí dessas câmeras em algumas cidades? Elas realmente funcionam para coibir, para diminuir essa violência? Olha, ajudam. Nós temos casos, cidades que o monitoramento é em tempo real e existem guardas municipais daquela cidade que controlam. Aquilo, aquelas câmeras, eles têm acionamento diretamente com o Copom. Já tivemos casos que o delinquente estava tentando ali na madrugada o arrombamento de uma loja e foi detectado pelas câmeras. A polícia conseguiu chegar ali em tempo, pegando, prendendo o indivíduo ali em flagrante. Então, aquela câmera ajudou. Também, até na investigação, no certo. Trabalho investigativo, quando é feito pela Polícia Civil, para descobrir o delinquente que cometeu aquele crime. Porque isso começou com as câmeras dos prédios, né? Isso. Acho que viram que dava resultado e aí algumas cidades... Ajuda muito. O Batão ainda não tem, não é, esse sistema? O que acontece? Nós temos cidades que têm ali instaladas pela prefeitura. Certo. Com parcerias com outras empresas. Agora, em Cubatão, nós temos em vários, hoje, como em outras cidades, temos lojas, postos de gasolina, os próprios bancos, eles têm câmeras. E diante de uma situação de crime perto desses estabelecimentos, é importante saber se em algum estabelecimento naquela região a presença de câmeras, porque aquilo, se tiver câmera, e hoje os sistemas, a informática, muitas câmeras, elas são ligadas a computadores que armazenam as imagens, e aquilo vai ajudar a polícia. Que grave, não é? Isso, que grave ali. Mas fica então a dica aí para os nossos governantes, de repente, né, também colocar em Cubatão, muito porque bom, se está sendo bom. Sucesso nas outras cidades, com certeza em Cubatão também, com certeza. Também será. Olha só, vamos para o intervalo e eu volto já.